Pac-Man. Esta é a voz dos dominantes. Prevemos uma catástrofe ecológica em plena baía de Tóquio. Horário terrestre, 19 horas. Tua missão é investigar imediatamente. Lembra-te de que não deves revelar tua identidade a nenhum nativo deste planeta. Estás preparado, Spectreman? As ordens! Planeta a Terra, cidade Tóquio. Como todas as metrópoles, Tóquio se acha hoje em desvantagem na sua luta contra o maior inimigo do homem, a poluição. E apesar dos esforços das autoridades de todo o mundo, pode acontecer um dia que a terra, o ar e as águas venham a se tornar letais para toda e qualquer forma de vida. Quem poderá intervir? Spectreman! Divisão de Pesquisa e Controle de Poluição. Doutor Guari, o criador de monstros. Primeira parte. Outra vez, mas não é possível. Um momento, pessoal. Ninguém precisa ficar nervoso. Pelo menos não estão poluindo outras áreas. O povo vai obrigá-los a acatar o nosso parecer. Vão ter que colocar filtros e instalar aparelhos de processamento. A coisa não é tão alarmante assim. A situação está perfeitamente dominada. Você devia saber disso, Ada. Você fez o relatório. Não, mesmo. Nada disso. Todo mundo sabe que você é um bolha. Já chega. Vamos voltar ao trabalho. Temos muito o que fazer. A poluição está em toda parte. E nós da divisão temos a responsabilidade de livrar o mundo dela. A instalação do posto de vigilância foi um bom passo. O primeiro, aqui em Tóquio. Em todo o mundo há milhões de pessoas preocupadas com a poluição. Todos querem saber como estamos contribuindo para limpar o planeta. Como iremos protegê-los. É um trabalho difícil, mas vamos fazê-lo. Isso mesmo, chefe. Conte comigo. Mas quem é você, afinal? Meu nome é Kenji. Muito prazer. Espera aí, mas que história é essa, amigo? Eu me chamo Kenji. E daí? Daqui pra frente vou trabalhar com vocês. E é aqui que eu vou ficar. Um momento, essa mesa é minha. Você disse, era sua. Temos que agir rápido. Está pra começar. O quê? Como? Chefe, vai haver uma catástrofe. E é por isso que eu vim aqui para me juntar a vocês, para ajudar. Vai acontecer na Baía de Tóquio. Para chegarmos lá a tempo, temos que sair já. Essa é boa. Agora dá uma de profeta. Não critique os outros sem mais nem menos. É que nunca se sabe, não é? Entendo. Você está de olho nele. Ah, sai pra lá. Olha o que é isso. Sim. Vocês não acreditam. O caso é sério, tá? O perigo é imenso para Tóquio e para todo mundo, chefe. O senhor tem que acreditar. Vamos lá, pessoal. Acreditem. Eu atendo. Alô? Divisão de Pesquisa e Controle de Poluição. Sim, um momento. É para o senhor. Obrigado. Alô, Kureta falando. É emergência. Na Baía de Tóquio? Tem qualquer coisa ali na água, né? É, sim, estou vendo. Está cheirando pior do que peixe podre. Verdade, venha ver. Não está dando nem para respirar. Fecha de uma vez essa janela, seu imbecil. Por favor, depressa. Precisamos de ajuda. Rápido. Tem muito peixe morto para estar cheirando assim. Olha só. Um momento. Cadê aquele cara? Ah, sei lá. Ele é meio lelé. Deixa disso, rapaz. Vamos esperar. Isso, chefe. Eu estou com o senhor. Temos que admitir que ele tinha razão quanto ao incidente, não é? Ai! Olá? Estavam pensando que eu não iria, não é mesmo? Ele tinha que aparecer desse jeito. Muito bem, vamos lá. Quem dá as ordens aqui sou eu. Thank you.
sentido. Como é que você sabia o que ia acontecer? Não tem mistério nenhum. Para mim tem. Prefiro não dizer nada, pelo menos por enquanto. Mais tarde eu conto. Por que não agora? Não posso, a coisa é muito complicada. Será que Kenji e seus amigos ficarão indefesos diante dos estranhos poderes do Dr. Gori? Quais serão seus planos? Como fará para realizar seu projeto de dominação da Terra? Será detido a tempo? Nessa água. Você tem razão, tá horrível. Mas me dá aqui, eu vou fisgar um assim mesmo. Você só parece um monte de pico. Oh, olha lá, turma. Oh, o que será? Sei lá, nunca vi esse troço. Vamos lá ver. Vamos. Vamos. Vocês, olhem! O que é? Olhem! Parece uma mancha vermelha. A gente podia ir até a ponta do trapiche para ver do que se trata. O que vocês acham? E vocês queriam ir até lá? Eu quero ir. Pode ser perigoso. É melhor você não ir. Ah, eu, hein? Eu vou assim mesmo! Quem será aquele menino que está correndo para o trapiche? Está parecendo que é o Isamu, não é mesmo? Isamu! Vamos! Já! Vai, me larga! Vamos, filho! Vem! Vamos chegar lá em uma hora. Será que vai dar tempo? Ei, o que é que você tem? Vai ser tarde demais. Hã? Olha, o que é aquilo? O quê? Que cheiro! Kenji faz ideia de quanta coisa está em jogo. Será que sabe da espaçonave que anda sobrevoando a Baía de Tóquio? Não são os dominantes. Quem serão? Desfrutem bem seus últimos dias de liberdade, Terráqueos, pois logo irão lamentar sua estupidez.
e o farão diante de mim, Dr. Gore, o futuro soberano da espécie humana. Em breve, o mundo inteiro estará em nossas mãos. Os terráqueos primam pela estupidez. Transformaram seu belo planeta num deserto contaminado. Para o bem do planeta, preciso conquistá-lo. Embora a civilização dos terráqueos não seja tão atrasada, eles insistem em dilapidar a natureza. Tamanha estupidez não pode ser tolerado. Concorda, Caras? Avante, Drax. Destrua tudo o que tiver pela frente. Vá! Quem será esse estranho e furioso simioide que se faz chamar Dr. Gore? De onde ele veio? A resposta está em outra parte do universo, a uns 40 mil anos-luz distante de nosso Sol, precisamente na constelação que denominamos Sagitário. Ali, num dos sistemas estelares, está o planeta Epsilon, o quinto a partir de seu Sol. O planeta Epsilon possui uma civilização das mais avançadas e refinadas de todo o universo. Sua tecnologia e cultura ultrapassam de longe as de nossa Terra. Os habitantes do planeta Epsilon, simioides como Dr. Gore, eram civilizados e pacíficos. Mas um dia escolheram o Dr. Gore para seu líder. Ele era um cientista brilhante com um intelecto bastante acima do de qualquer ser humano. Entretanto, os simioides de Epsilon cometeram um grave erro, pois o Dr. Gore era um mutante. Gore achava que a alta tecnologia com que a civilização dele se desenvolvera fora desperdiçada em projetos pacíficos e começou a conceber e construir armas mortíferas para derrubar o governo central do planeta e então estender o domínio de sua raça sobre outros mundos do universo. Felizmente, seus planos foram descobertos por autoridades superiores antes que ele pudesse pô-los em prática. O Dr. Gore foi julgado e considerado culpado. Na sociedade de Epsilon não havia pena de morte. As mentes dos indivíduos nocivos podiam ser alteradas de modo que sua natureza perniciosa fosse eliminada. Mas um oficial do exército chamado Caras ajudou a escapar antes que a sentença pudesse ser aplicada. Deixando seu sistema estelar num disco voador, o Dr. Gore e Caras vagaram sem destino pelo espaço por muitos anos, até que um dia uma tempestade magnética os trouxe para perto da Terra. Jamais haviam visto um planeta tão belo. Era como se fosse uma esmeralda no meio do espaço. Mas a esmeralda tinha um defeito criado pela humanidade, a poluição do ambiente. Gore percebeu imediatamente que poderia utilizar esse defeito para seus propósitos e criou monstros que nasciam e se nutriam de resíduos industriais, gases e cádmio. Monstros que o ajudariam a se tornar senhor do planeta Terra. Caras, olha só. Exatamente como eu planejei. Os gases venenosos de Drax estão destruindo tudo em seu caminho todo. Sim. Esses terráqueos são criaturas bastante estranhas, realmente.
recursos sem pensar no futuro. Comprometem-se a destruir seu próprio planeta. Conquistarei essa raça de insensatos com muita facilidade. Mas que trânsito infernal. Assim não vai dar, não. O que é isso, gente? Vamos atrasar um pouquinho e não é por isso que o mundo vai acabar. Agora não é hora de fazer gracinha. Calma aí, cara. A gente não vai demorar muito, não. Ei, olha lá. Aquela vermelhidão toda. O que será que houve? Ei, Kenji. Você sabia que isso ia acontecer, não é? Vamos empurrar o carro, pessoal. Fazer uma força aí todo mundo, hein? Vamos lá, vai. Ei, espera um pouco. Onde está o Kenji? Sei lá. Kenji, onde está você? Ei, Kenji! Que cara de pau. Se pintar de novo, está despedido. E daí? O senhor nem contratou aquele cara? Ah, isso é verdade. Dane-se. Vou contratar e despedi-lo na hora. Spectreman! Spectreman! Esta é a voz dos dominantes. Um monstro surgiu na Baía de Tóquio e agora se dirige ao Monte Fuji, destruindo tudo o que encontra pela frente. A criatura expele um gás altamente corrosivo e tóxico. Assume tua forma de robô e intercepta imediatamente esse organismo. Que ninguém te veja durante tua transformação ou teu valor para nós se extinguirá e serás liquidado. Desejamos-te sucesso em tua missão, Spectreman. Prepara a tua transformação. Se ferir Drax, mate! We'll be right back.
Acertei! Acertei! Ah! Conseguirás, Petremen, sobreviver ao raio mortífero? Será que o Dr. Gore vai mesmo destruir nossa civilização? E Drax estará ferido ou vai se recuperar e provocar mais destruição? Os dominantes salvarão nosso herói, Petremen, ou deixarão que ele se sacrifique em prol do nosso mundo? Não percam o próximo episódio de Petremen! ゴリの発射した開口船に火だるまとなったスペクトルマン。それに追い打ちをかけようと、ゴリはスペクトルマンにとどめを刺すべく、怪力のラーを地上に置く。さあ、果たして怪獣ヘドロンの猛威とラーに打ち勝つことができるだろうか。 Thank you.